Mrs. Chu? 你知冇啊 ？Sammy 佢细个嗰阵，佢每日都喺呢个厨房度食嘢，坐喺嗰度静静地食饭。而家佢会做出咁样嘅嘢 ？Sammy? Dog eyes. Dog eyes did it. Is that what Johnny told you? 几多钱都唔值得。阿伟啊，呢种生意会令人痴线嘅。我叫 Winston。 Salve, salve, galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao nosso canal, aqui quem vos fala é James Crocs, trago pra vocês a continuação de Slapping Dogs, que hoje tem muitos fatalities pipocando aí, mano, fatalities mesmo. Deixa o like aí, galera, se inscreva no canal e ativa o sininho se você quer ver gameplay sempre aqui, tem várias gameplay. Não esquece de compartilhar com seus amigos também e deixar sua opinião aí sobre o jogo. Galera, vamos lá, nossa missão é pegar o Lazarento, traidor do olho do cão. Bem, como você sabe, eu vim aqui me vingando, se você acompanha nossas gameplays, você sabe que o Wei tá... É, agora assumiu o posto de chefe da organização da máfia aí, onde ele tá infiltrado. E ele começa a fazer os trabalhos sujos de vingança. Porque vocês querem dar uma conferida lá na playlist? Tem um momento do jogo em que acontece uma matança sem fim. E a galera dele aí, né, que ele tava unido, é executada, cara. Muito sinistro mesmo. Mas enquanto a gente não pegar todos os lazaretos aqui, cara, o negócio não vai acabar, né? E, além do mais, eu tenho que entender o que tá acontecendo com a máfia aqui, pra gente pegar os caras corretos e prender, né? Esse é o papel do Wei. Mas vamos se aproximar aqui desse galpão e ver se a gente consegue pegar o tal lazarento que tá aqui. Ó, ele tá ali, ó. Eu não sei se eu tenho que ir no stealth, se eu tenho que me aproximar. Vou descobrir quando eu chegar mais perto. Vamos lá. Ó o cara ali, ó. Ó os caras ali, ó. Let's work something out here, okay? Ew! They don't run like that. Oh, shit! Move! Move! Aí, ó. Esse lazarento de chapéuzinho de Michael Jackson que nós temos que ir atrás dele. Agora é a fuga de lancha. Vamos perseguir o lazarento aqui, ó. Persiga o olho de cão. Ele tá puto porque eu tô atrás dele. Esse cara, desde o começo do jogo, já arrumou problema pra gangue, vamos dizer assim. Ele tá aí chorando. Cheio de história. Mas, cara, foi uma chacina que aconteceu num casamento, cara. Confere lá. Um vídeo muito top que conta aí o que aconteceu com os mafiosos do bando de Wei. Por enquanto, galera, começamos aqui de boa, passando de lancha, perseguindo o olho do cão. Mas os fatalities vão acontecer e é sinistro, mano. Esse jogo é muito top. Perseguir esse lazarento aqui, ver até onde ele vai. Ó, tá cheio. Ó, alguém me ligou ali, ó. Duke me ligando. Chamei ele pra vir pras docas. Tem um motivo pra eu ter chamado ele pras docas. Vocês vão entender mais na frente. A gente precisa levar esse cara aí, levar esse infeliz pra vovó. Vovó vingativa. Beleza, já comecei tomando a queda. Caí aqui, galera. Tô aqui, o cara, vocês viram que ele passou correndo ali, né? Vocês já perceberam que o negócio já começa ele correndo. Ó lá, ele correndo. Tá fugindo o peste, vamos atrás dele. Aqui as docas. Tudo funciona aqui normal, as pessoas estão aqui trabalhando, ó. A gente invade as coisas aqui, os galpões aqui, ó. O mercado de peixe, ó. A gente invade tudo, o pessoal trabalhando aí, ó. Vai da frente, desgrama. E a gente tá atrás dele. O jogo começa numa parada desse. Agora começa os fatais, parceiro. Vai acompanhando agora, pessoal. Que porradeiro aqui tá sinistro. Começa os caras aqui, ó. 5 contra 1. Aqui são 4. Já começa os caras me dando um soco ali no abdômen, mas eu me vingo. Ó, é 5 mesmo, ó. Tomando um chutão. Maneiro é os capotes. Olha o capote, olha o capote, ó. Ó o capote. Isso que é bonito de ver, ó. Ó o outro aqui, ó. Tome, filho da égua. Pra cima dos caras, derruba dois com um chute só. Mais uma, tomou mais uma na cara. Olha só, galera, o capote, ó. Ô, o bicho faz todo torto, ó. Ó o braço.
E o último aqui, tomou-lhe uma cepada na cara. E o cara tá ali, ó. Ele tá fugindo. Vamos lá. Vai começar os fatalities, vai começar os fatalities. Se liga, os fatalities vão começar. Ó, o cara já jogou uma caixa aqui empurrando de isopor que tudo acabou, né? Ó, o cara com a faca na mão, percebe? Um chute no abdômen. E aí eu vou pra cima dele pra tomar a faca. Tomei a faquinha, pega a faquinha. Ô, desgraçado, filho de uma rapariga. Sua mãe usa cueca, seu demônio. Agora olha só, galera. Os fatalities, ó. Um corte embaixo, um corte embaixo. Um corte no peito. Ó, isso aqui não é fatality, mano. Isso aqui é um fatality, parceiro. Ó. Isso é um fatality sinistro. Mas tem mais, galera. Tem mais violência. O homem jogou a faca fora. Mas eu peguei a faca aqui, ó. O que acontece? Eu peguei a faca pra poder continuar com ela. Só que o cara não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ele não consegue abrir o portão com a faca na mão. Esse way é um inútil. Então joga a faca fora. Abre o portão. E aí pega a faca de novo, ó. É, só em videogame. Mais um fatality, então. Vamos lá. Ó. Ó. Eita, porra. Mas vai vendo que são vários fatalities. O cara veio aqui de cima pra baixo, ó. Estilo Bruce Lee, ó. Ó, a rasteira nos dois pés, cara. O cara cai de boca no chão. Ó. Eita, porra. Porradeiro come solto aqui. Tome, filho da égua. Vocês já viram o fatality da ponte no Mortal Kombat? Vocês vão ver o mais sinistro. Vem cá, filho. Ah, vem cá. Olha só isso aqui, galera. Isso aqui não é um fatality? Se liga. Já deu pra perceber, né? Se liga só. Mano, esse jogo é muito doido. Eita porra. É fatality, não é? Mas tem mais, pessoal. Tem mais, ó. Agora presta atenção aqui, galera. Tô vendo que tem 5 peixes ali, né? O peixe atravessando o negócio ali, ó. Ó, eu quebrei aqui, ó. Um fatality na cabeça aqui, ó. Cadê os peixes, mano? O cara engoliu, será? Não é possível. Agora, pra finalizar, deixa eu ver mais alguma coisa aqui. Só um tapinha. Toma. Morreu não, peixe. Então, aquele acelera o coração. Conhece o acelera o coração? Eita, porra. Já era. O cara caiu todo torto no chão. Agora vamos atrás do cara. Se liga agora. Se liga que tem mais fatality. Done some bad things, Sammy. What did you call me? Huh? Nobody call me that anymore. This is about me balling your fucking sister, isn't it? Huh? You gotta be fucking kidding me, man. Wake up, little brother. It's not like I put that needle in her arm. You can't take this stuff personally, Way. It was business. You know what I'm saying? Not to me, it wasn't. Look, if you don't like it, you take it up with Big Smiley. He's the one who needs the pussy. I was doing my job. Oh, fuck, man. Is this what this is all about? Yeah. And Winston and Peggy. Oh, fuck! You're coming with me. Look, maybe we can cut a deal. All right, stop all this shit, man. And I'll make sure that Big Smiley cuts you in on one of the side business. Maybe the fucking whole damn thing. I mean, hey, we could be generous, okay? Yeah, he's gonna be the future chairman of the fucking Sovereign Yi! Yeah? You and Big Smiley are pretty close, huh? Yeah, we're tight like motherfucking brothers! Me and Winston, we were tight too! Pois é, galera. Sou abraçado por um gordinho tatuado aqui, mano, ó. Chegou me agarrando por trás aqui sem pedir permissão. Mas os fatalities vão continuar. Eu quero mostrar com detalhes aqui, galera, que isso aqui realmente perfura o cara, ó lá. Perfura mesmo, ó lá. Sinistro. Enquanto tava perfurando aqui, eu tomei um chute no saco, ó. Ó. E isso aqui também é fatality. Pegou no abdômen, né? Mas quase pegou no saco. Mas vamos pra cima dos caras aqui. Tem mais fatality, galera. Tem mais. Se liga que tem mais. Hoje é só mortes insana. Olha só isso aqui, galera. Olha isso aqui, mano. Fala a verdade, esse jogo é doido demais. Nossa senhora, Jesus Cristo, toma conta, rapaz. Acelera o coração, filho. Vem, gordinho, vem. Seu tatuado infeliz. Ó a barriguinha dele, vai mexer lá. Tome, ó lá, viu? É, rapaz, o jogo é muito doido.
Ei, joelhinho, tchau. Agora sobrou o chefão aqui, o olho do cão. Ele tá com um canivete ali pequenininho na mão, né? Então aqui pra lutar com ele é só no contragolpe, esperar o momento certo, senão ele te mata. Foge. Vem, tio, vem, vem. Ô, desgraçado, corta sua mãe, filho da égua. Esse corte era arrancar do braço do cara, né? Tome. Vem. Vem. Eita, esse aqui me matava. Mas eu sou imortal. Ô, oh, rapaz, o cara vai matar esse peste, ó. Rapaz, fugiu. Vou morrer. Não vou morrer nada, eu vou pra cima de você agora, parceiro. Vem, vem que eu vou desbagaçar. Vem, vem. Se errar, errou. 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 Toma. Levanta não. Falei pra não levantar, peste. E a gente vence o cara aqui, que ele tem que fazer? Ele não pode finalizar ele nem matar, infelizmente, né? Tem que levar ele pra vovó, porque a vovó quer se vingar. E assim, mas não pense que acabou não, pessoal. Tem mais ação frenética aqui, mais fatalities diferenciados agora. Vamos continuar. Vamos levar esse lazarento pra vovó. Aí, ó, o cara que a gente ligou pra gente na lancha. É ele que eu mandei vir pra cá pra levar o cara aqui, ó. Eu vou de carona com ele. Então eu vou andar um pedaço aqui a gente conversando. Eu vou cortar essa parte. Que não acontece nada. Mas porém aqui já acontece um negócio frenético, parceiro. Subindo o morro aqui, ó. Olha só, não tem carro nenhum, né? Nenhum. Olha só isso, nenhum carro. Pode observar, não tem ninguém atrás de mim. Olha a distância que tá. Tá vendo, né? Impossível aparecer alguém aí, né? Mas do nada, velho, surgiu um carro ali. Eu já fico explodindo nesse tamanho fatality, mano. Que é morte, meu irmão. Morte por explosão. Sinistro. Os caras se matam, mano. Os caras se matam. Ó, eita, só morte. Cara, só nessa missão aqui, acho que já morreu uns 20, velho. Ó lá, eita, nossa. Morrendo queimado, ó. Tudo mafioso. Ó. Peraí, tem mais. Ali, ó. Só tirar no motor que explode. Ó, o motoqueiro ali passou na cagada, tá? Pô, oh, errando. Fumaçou, já era. Ó o motoqueiro, agora olha os motoqueiros, mano. Os motoqueiros são bicho doido. Corajoso, olha, nem olha pra onde tá indo, velho. Os caras são bons. Eita, não. Agora olha só isso aqui, ó. Eu atirei no chão aqui, mirei no cara aqui, a moto dele caiu. Repara a moto, pessoal, repara a moto. Olha a moto dele, olha o que a moto dele vai fazer. Olha a moto do cara, parceiro. Ó. Matou os dois, ó. Nossa senhora. É churrasco de mafioso. Ó lá. Ih, mais um. A moto explode fácil, parceiro. Agora tem um cara aqui que voa do outro lado, ó. Ixi, voa do outro lado, ó. Esse se matou. Suicidou-se a si mesmo. Mais um motoqueiro pra se matar. A moto vai se choca nas coisas aqui, mas pode perceber que nessa hora do dia, poucos pedestres ali, né? Então, só morreu mafioso mesmo. Isso é um bom sinal. Aí, fugimos. Agora, o que fazer? É delegar pra vovó e deixar com que a vovó cuide e faça o último fatality da noite. Chegando aqui. Não é Mortal Kombat. Mas é cheio de fatality. Vamos pegar aqui o lazarento. What the fuck you doing, huh? Wait. Sit down and shut the fuck up. Jesus. I haven't been here in fucking years. Sammy, 为咗你一路开住个厨房，你睇我留埋啲骨喺里面。 你中意噶嘛？系咪啊？ It's cool, Mrs. Chu. I already ate. 你同我食曬佢，食咗佢。 喂，hey, what the fuck are you doing? I'm not fucking hungry. Sammy, 你避下我面，我特登为你做噶。唔使惊，唔系净系你一个人，你个朋友 Johnny 啊，老鼠仔佢都喺度啊。 What the fuck? He's crazy. 佢而家就喺汤水。 或者我将你放喺煲汤里面。 Wait, if you have a problem with me, then let's sort it out ourselves, okay? We don't need to bring her into this. Sorry, it's nothing personal, just business. Oh, God, I'm
Todd, please! Please, no, no, no! E é isso aí, galera. O jogo hoje foi top. Ação frenética o tempo todo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários o que você achou. Vamos até o final do jogo, trazendo as missões aqui dessa forma editável aí, com alguns trechos mais interessantes e mostrando os detalhes do jogo que talvez você não tenha visto. Tamo junto. É nóis. É Crocs Games. Fui. Deixa o like aí. Não esquece não, menino. Valeu!